colocar o nulo lá, ele não vai permitir. Mas é o seguinte, esse exemplo aqui, ele é esdrúxulo. Mas o que acontece? Se lá, vamos dizer assim, numa hierarquia de chamada de função, em algum momento você deixar um atributo nulo, o Kotlin ele consegue identificar para frente que esse atributo pode ser nulo e ele vai te obrigar a tratar. Então, o exemplo que eu quero usar é o seguinte. Se eu quero dizer que, numa função, vamos dizer lá, o person, que eu quero que esse atributo possa ser nulo, eu coloco uma interrogação na frente do tipo do atributo, da classe, e aí eu estou dizendo para o Kotlin, Kotlin, pode ser nulo. Então, eu poderia colocar o nulo que nem eu fiz ali no main. Mas o Kotlin vai me forçar, então, que dentro desse método eu trate esse nulo. E aí, o que acontece? Eu tenho duas possibilidades de tratar esse nulo. De forma automática. Uma é colocando interrogação também no atributo. E quando eu coloco interrogação no atributo, o que eu estou falando para o Kotlin? Olha, eu tenho esse atributo que é person, e ele tem, eu tenho o objeto person, e ele tem um atributo name. E aí, se eu colocar interrogação, se ele for nulo, ele simplesmente atribui nulo à variável que eu estou tentando jogar o name. Caso contrário, ele pega o valor de name. E aí, esse nulo que for para essa variável, eu tenho que tratar mais na frente, de alguma forma. Ele sempre vai tentar te forçar o programador, no momento que estiver desenvolvendo, a tratar os nulos. E dessa forma, ele sempre vai estar tentando já, em padrões de projeto, já garantir que, na maior parte, você não vai ter um nulo. E assim, se você não tratar e ir jogando, você vai jogar um nulo lá no front-end. O seu cliente vai ver um nulo lá no front-end. E a outra ideia é que ele é funcional. Funcional por quê? Porque eu consigo criar variáveis na qual eu consigo... Ela, na verdade, é uma função, essa variável. E eu consigo ir mandando ela sem precisar ter que instanciar um objeto e chamar a função. Eu consigo jogar ela para frente como um atributo. Então, aqui eu tenho um exemplo de uma variável que é uma função, onde eu falo que ela vai receber dois ints, e ela vai retornar um double, e abro chaves. No momento que eu abro chaves, eu meio que defino quais são os meus atributos, e com a setinha eu digo qual é o retorno. E com o retorno, eu poderia colocar um valor fixo. Ou então, nesse caso, o Kotlin também permite, é uma das coisas, que ele não é só funcional, ele permite função inline. Que nem a data class, eu consigo criar uma classe somente com uma linha, eu consigo criar uma função somente com uma linha. Então, da mesma forma que o if também é possível somente com uma linha. Para essa divisão segura, eu verifiquei se o denominador é zero, e aí eu falei, retorna zero, se não, faz a divisão para mim. E jamais da forma que a gente já está mais acostumado, também funciona da mesma forma. Vai muito do padrão de projeto, da folha de estilo de onde você estiver trabalhando. Então, assim, eu tenho uma função, da mesma forma, eu falo quais são os atributos, e inline, aqui eu só indentei, mas eu poderia colocar numa linha só. Só que ia ficar uma coisa monstruosa. Então, inline, eu digo para ele, olha, essa função recebe if else. E aí o Kotlin sabe que esse recebe if else é o retorno dessa função. E aqui eu fiz um exemplo também, porque essa ideia de inline, porque você consegue abusar dos lambdas. Hoje, é muito comum já em muitas linguagens o lambda. Então, aqui eu tenho um exemplo com uma classe student, no qual ele tem um nome, sobrenome, se a pessoa passou e qual a sua média. E aqui eu criei uma função onde eu quero os 10 melhores alunos. E com uma linha, eu consegui criar essa função com todos os meus critérios, que são quais? Eu peguei o array que eu recebi, eu filtrei ele por quem passou e por que tem nota maior que 6, eu reorganizei ele para me dar só os com nota maior em cima, para baixo, e ainda, se der empate, eu pedi para ele reorganizar para mim por nome e sobrenome. E no fim, eu falei, olha, dessa lista que sobrar, pode ter 30, mas me dê só os 10 melhores. E aí, é a ideia de ela ser expressiva, porque você consegue criar um código que, quando a pessoa está lendo, ela consegue interpretar. Outra coisa assim, que eu acho, eu fiquei maravilhado com o Kotlin, é funções de extensão. O que é funções de extensão? Eu consigo, no Kotlin,
em qualquer classe, vamos dizer um tipo, em qualquer tipo, qualquer classe, eu consigo criar uma nova função nessa classe sem ter acesso nenhum ao código-fonte. Eu não preciso saber o código-fonte. E aí, nesse exemplo, de grosso modo, o que, que eu fiz? Eu falei assim, Kotlin, não tem minha classe string, que são meus atributos do tipo string? Eu quero que ela tenha uma nova função. E a função que eu quero é que o meu string seja possível converter o real com vírgula em string para double, para que eu possa utilizar isso no meu programa. Então, como eu faço isso? Eu declaro uma função, fun, eu inicio o nome da função com o meu objeto, com a minha classe, na verdade, com a minha classe, e após eu coloco o ponto e aí eu coloco o nome da função que eu quiser. E essa função vai estar disponível para mim, para todos os meus objetos do tipo string, nesse exemplo. E aí eu fiz só um outro exemplo, no caso com double, da mesma forma que eu quero transformar de string para real, eu quero transformar de double para string em real, onde eu consigo já jogar para o meu usuário de uma forma sem ter que tratar caractere a caractere. Bom, o conteúdo acaba sendo muito extenso, eu ainda tenho que falar de Spring, então ainda tem muita coisa, tem mais coisas sobre Kotlin. O que eu pesquisei na internet, assim, o que eu vi muito, e assim, por experiência própria também, é que a grande graça do Kotlin é você não precisa migrar o seu projeto por completo para Kotlin. Muitas empresas constroem uma classe. Assim, meu projeto está pronto em Java. Mas aí, a nova classe, eu já vou construir uma nova classe em Kotlin. E eu consigo utilizar no meu projeto sem problema. E aos poucos você vai migrando. E aí, quando você vê, a ideia é que o Kotlin, realmente você tem um projeto totalmente em Kotlin. Então, assim, eu aqui vou citar algumas coisas que o Kotlin tem e o Java não. E algumas coisas que o Java tem e o Kotlin não. Bom, o Kotlin tem Lambda mais funções inline. O Java tem Lambda, mas não tem funções inline. Então, a grande graça é você já poder fazer as funções numa linha só, mas de uma forma expressiva. O Kotlin tem funções de extensão, que nem eu mostrei para vocês. Ele tem proteção contra nulo. Isso é algo que, assim, para quem já trabalhou com projetos grandes, ter noção do quanto você pode fugir do controle nessa relação, em relação à exceção de nulo, né? É clássico. Estoura o nulo e você não sabe onde foi. E até descobrir. Tipagem dinâmica no Kotlin. Como é? Ele tem um tipo definido. Beleza. Mas eu consigo criar uma variável onde eu não defini o tipo ainda. E eu posso, no futuro, atribuir qualquer valor a ele. Mas depois que eu atribuir a primeira vez o valor, aquele tipo é definido para aquela variável. Mas até lá eu consigo ter essa questão de tipagem dinâmica. Então, não necessariamente tenho que ficar falando o tempo todo qual é o tipo da variável, qual é o tipo da função. E aí, a depender do retorno, a depender do que eu vou atribuir, ele define qual é o tipo daquela função. No data class, ele tem construtor primário. Então, assim, por padrão, o Kotlin tem um construtor primário, seja ele vazio, seja ele com seu atributo. Então, isso é mais já para garantir que o seu objeto tem como ser construído. Os data class, que vocês viram quanto diminui de código que antes a gente teria que fazer com Java para ter uma classe de dados de Java. E variáveis imutáveis e imutáveis. Já o Java, ele tem exceções verificadas. O que isso quer dizer? No Java, quando eu estouro uma exceção, quando eu jogo uma exceção para cima, o Java me força a tratar em algum momento. Já o Kotlin, não necessariamente. Ele não te força a tratar. E o Java, ele tem tipos primitivos. No Kotlin, tudo é objeto. Até o nulo é objeto. Tudo é objeto no Kotlin. Ele tem membros estáticos. No Kotlin, para você simular o membro estático, você usa Companion. Ele funciona que nem um estático. Você consegue acessar a classe e acessar o método diretamente. Mas, por trás, o que o Kotlin está fazendo, ele é uma instância também. Então, é assim, na prática, por trás, ele não é um membro estático. E o wildcards, que são os coringas. Funções na qual
Você quer que essa função possa receber, vamos dizer, mais de um tipo de lista, vamos dizer, lista de double e int, e o mesmo tratamento, vamos dizer, eu só quero dividir alguma coisa assim, então eu consigo ter uma mesma função que recebe dois atributos diferentes, esses são os coringas no Java, e aí o Kotlin não tem esse coringa, na hora que você define qual é o atributo que entra, é aquele atributo e é definido, é imutável. E operador ternário, porque no Kotlin você faz com if else inline já, if else. E aqui eu trago aqui um pouco das aplicações que já tem hoje em Kotlin. Boa parte dessas aplicações são conhecidas. Um case é o do Trello. O Trello ele não migrou de uma vez para o Kotlin, ele foi migrando aos poucos. E hoje a Uber também utiliza Kotlin, mas hoje a Uber utiliza mais para parte de infraestrutura. E agora eu vou falar um pouco de Spring Boot. Só uma introdução para o Spring Boot. O Spring Boot ele é um framework open source. Ele inicialmente foi criado para o Java. O Spring Boot ele é um ecossistema, ele é um framework. Que a ideia dele é você não perder mais tempo configurando seus projetos. Essa é a grande ideia dele. Então, o que é que o Spring Boot faz? Ele tem configurações automáticas. Porém, elas são opinativo. Porque ele não te força. Se você precisar falar assim, não, eu quero que funcione de tal jeito, ele vai funcionar de tal jeito. E ele é customizável. E ele é standalone. Da mesma forma que eu não quero, vamos dizer assim, levantar uma API, ter que configurar um monte de coisa, eu também não quero ter que configurar um monte de coisa para rodar. Então, como ele já roda em cima de JVM, a build dele final é sempre um jar, onde já está o seu servidor, seja Tomcat ou outro de escolha, mas você simplesmente precisa rodar esse jar e ele já está rodando seu servidor com seus endpoints, com a sua API pronta. E ele foi, ele foi muito para sanar alguns problemas de padrões de projeto. Ele já tem implementado, a ideia do Spring, ele já tem implementado grandes dos padrões que hoje, é padrão, né? A gente busca realmente utilizar isso e quem não usa acaba sofrendo um pouco. Então, a partir daqui, eu vou estar misturando o mundo de Kotlin e Spring Boot. E a grande dúvida é, como eu inicio o meu projeto Spring? O Spring Boot, ele disponibiliza o site start.spring.io. Nesse site, eu consigo definir quem vai ser o meu gerenciador de dependências, Maven ou Gradle. Eu posso escolher entre Java, Kotlin e Groovy. E a ideia é que, depois que você escolher essas opções, definir o metadados, você já vai definir o seu projeto, a sua API, quais plugins, quais dependências ele já vai ter por padrão e pré-configuradas. Então, aqui eu dou um exemplo do projeto que vai vir com exemplos práticos. Spring Web Start, ele me dá uma API pronta. Spring Web Start, ele já tem os endpoints, ele já tem uma API pronta para ser utilizado. Oi. Bom, além disso, ele tem uma forte compatibilidade com o JPA. E nesse exemplo aqui eu falei assim, eu já quero que as minhas rotas sejam protegidas. Ninguém acessa a minha rota se não tiver autenticado. E aí eu usei o Spring Security, que ele já me traz toda essa infraestrutura de fazer login com usuário e senha. E, nesse caso, eu recomendo para quem está começando utilizar o H2 Database, que é um database em memória. Então, na hora que você importa essa dependência para o seu Spring, você já tem um database funcional pré-configurado. E aí você já consegue ficar testando
a sua aplicação, criando classes mapeadas com seu base de dados, e no futuro você adiciona uma dependência no qual você configura o seu banco de dados real. E aqui é que nem eu falei, eu coloquei, no caso, o banco de dados, aqui eu vou usar um SQL, então assim, eu lá nos properties, eu consigo configurar qual é a minha base de dados, informando qual é a URL, senha, usuário, etc. Eu já tenho o meu banco pré-configurado e pronto para uso. E o mesmo vale para o e-mail. Só configurando, eu só informo para o Spring qual é a minha URL, qual é o meu usuário, qual é a minha senha, e está configurado também para e-mail. Oi? Tá, e agora? E agora você clica para gerar o seu projeto naquele site. E quando gerar o seu projeto, você baixa. Para quem já trabalha com Java, ter o JDK instalado, importar o projeto numa IDE. É uma opinião pessoal, assim, a JetBrains, para o Spring Boot, e ainda mais para quem utiliza Kotlin, ela já faz uma importação automática. A grande graça é que ela já baixa o Gradle para mim, ela já baixa os plugins do Spring Boot, e eu simplesmente importo, espero aquele tempo de baixar as dependências, e minha aplicação já está rodando. E aqui, nesse caso, é uma aplicação zerada. É uma aplicação que eu não tenho nenhum endpoint, nesse caso. Então, quando eu tento acessar qualquer endpoint, ele fala, não existe endpoint. Esse endpoint eu não conheço. Porque eu coloquei Spring Security. Mas para quem está começando, não coloque Spring Security e você tem todos os seus endpoints abertos que você for criar. Então, aqui no caso, como eu coloquei Spring Security, esse daqui é só um código de exemplo. Eu posso colocar no meu GitHub, eu disponibilizo. No caso, eu tenho Spring Security, eu tenho autenticação por JWT. Então, o que eu estou mexendo nas configurações, aqui, ó, Authorized Requests, e estou dizendo para o Spring quais são os meus endpoints são públicos. E aí, o endpoint que a gente vai utilizar aqui no exemplo, eu coloquei aí ele como público. E no Spring, ele meio que existe uma estrutura. Eu vou começar de baixo para cima, porque eu podia começar do endpoint até a base de dados, mas eu vou começar da base de dados para cima. Então, ele tem a classe de entidade. É uma classe na qual eu digo para o Spring, essa classe aqui é uma tabela no meu banco de dados. E aí eu utilizo anotações. E a anotação que eu estou utilizando para dizer isso é @entity. E quando eu faço isso, ele já sabe que existe uma classe no banco de dados. Mas se você está usando H2 Database e ativar o Auto Configuration, ele já cria automaticamente essa tabela para quem está criando a aplicação do zero. Né? Então, eu também falo qual é o nome da minha tabela. Eu posso falar o ID, a estratégia de geração, e também um atributo específico. Eu quero falar que esse atributo, lá na tabela, ele é chamado de tal forma. Isso é tudo opcional. Se eu quisesse, eu podia criar essa classe simplesmente com entity, com uma linha de Kotlin. E eu já teria essa classe ou criada na minha tabela ou já mapeada com um database já criado antes. E depois que eu crio uma classe de entidade, agora eu preciso criar a ponte entre o Spring Boot e o meu banco de dados, a comunicação. E aí é onde entra as classes de interface. Com Kotlin, eu consigo criar essa classe com uma linha. Eu crio uma interface, eu coloco o nome que eu quiser. A convenção, normalmente, é colocar o nome da classe de dados e repository na frente. E aí eu preciso informar duas coisas. Uma é estender o JPA repository, que é do Spring, e falar quem é a minha classe e qual o tipo do atributo ID, primary, dessa classe. E dessa forma, só fazendo isso aqui, eu já tenho a ponte com o meu banco, eu já tenho a ponte com essa minha tabela, eu consigo o CRUD, eu consigo já pegar todos os dados, eu consigo pegar um dado específico, eu consigo salvar um dado, eu consigo criar um novo dado e deletar um dado. Só com essa linha eu já tenho o CRUD pronto. Mas
tá, e aí? Eu preciso de uma carry, eu preciso de mais carry, só o CRUD para mim não é suficiente. O Spring, ele tem algumas convenções, você consegue achar na documentação. A convenção é que você consegue criar um método pelo nome do método na interface, repository, pelo nome do método, ele vai criar uma carry baseada nesse método. Então aqui, qual é a carry que eu estou criando só com o nome do método? É find by ID, tudo ok. Então eu estou querendo pegar no tudo ok por ID. E eu estou pedindo para ele ordenar para mim, por dia e decrescente. E essa carry por trás ele está criando. Mas eu olhei as notações e não é o suficiente para mim. Beleza, você pode escrever a sua carry. Sem problema. Você pode escrever a sua carry e aí o nome do método não importa, porque você está falando que ele já tem uma carry pré-definida. E depois que eu crio essa interface, eu criei o modelo entidade que define que modelos eu tenho na minha base de dados. Eu criei a interface e agora eu vou para o serviço. No serviço, o repositório, o Spring, garante para mim que no momento que eu iniciar a minha aplicação, ele vai ter uma instância disponível. Nesse caso, eu utilizei late init, porque às vezes pode ter uma concorrência, às vezes duas classes, uma quer chamar a outra. Então, para garantir, eu utilizei late init para... Não vou utilizar ela agora, mas no momento que estiver disponível, instancia aí para mim. E aí, dessa forma, ele garante que esse tudo ok repository, ele só vai ter uma instância criada no meu projeto e ele sempre vai estar disponível no momento que eu precisar. Então, aqui, eu criei o tudo ok service, eu tenho o get all, e eu utilizei o meu tudo ok repository com outro método que eu criei, customizável, para pegar todos os tudo ok's ordenados por última conexão e decrescente. As classes de entrada e saída é o endpoint. Aqui é onde você define o endpoint. A anotação é REST controller. E com o REST controller você pode definir qual é a URL que essa classe está mapeada. Então essa classe vai ficar responsável pela URL barra tudo ok nesse caso. E aí, se eu tenho os métodos, mas se eu não falo qual é o tipo de chamada desse método, você não consegue acessar esses métodos diretamente. Então, nesse caso, eu criei um método que ele vai ser um get. Então, no momento que eu der a minha URL barra tudo ok, ele cai diretamente nesse método. E aí é onde entra a cadeia para eu pegar o dado que eu quero. Então, aqui nesse método, o que é que eu fiz? Eu utilizei response entity, que é uma classe para resposta de JSON, de web. E aí eu falei que a resposta vai ser ponto ok, status 200. E qual é o corpo? Coloquei o meu serviço e puxei todos os dados através daquela hierarquia que eu construí. E o que o Spring Boot faz, ele automaticamente já converte de objeto para JSON e de JSON para objeto. Então você não tem que tratar isso. O response entity se responsabiliza por resolver isso. E aqui só assim, como foi gradual, né? Só para exemplificar, ó, eu comecei lá dos entities, mas como funciona? O seu usuário acessou a URL, entra no REST controller, vai para um service, o repository, através de um mapeamento do banco de dados, faz a consulta que você quer, retorna para o service e vai para o seu cliente web, o JSON que você mapeou. Bom, e agora? E agora eu compilo e está pronto. Eu compilo e está pronto, utilizando Kotlin, tentando diminuir bastante a questão de linha de código por Java. E eu só preciso compilar. Assim, depois que eu criei meu projeto, eu me preocupo com a lógica, eu me preocupo com a regra de negócio. E aí está pronta a minha aplicação Spring Boot Kotlin. Esses exemplos você consegue replicar por Java muito facilmente, para quem não quer mexer com Kotlin, no Spring Boot. Então, assim, é muito tranquilo. E aqui eu tenho a URL, infelizmente esse JSON eu não posso mostrar para vocês, mas acreditem que tem um JSON aí. E aqui eu acessei a URL, tudo ok, e aqui veio o meu JSON filtrado com a regra que eu pedi. É isso, muito obrigado. E qualquer dúvida, a apresentação é bem longa, então qualquer dúvida eu vou estar disponível aqui também.
Alguém tem dúvida agora? Pode ter dúvida? Então, bom dia, amigão, tudo bom? Cara, é o seguinte, sobre o JDK, eu consigo rodar dentro do OpenJDK, o Kotlin também? É uma pergunta. Eu não testei isso, eu não sei te afirmar. Beleza. Não sei te afirmar, desculpa. Tranquilo. Dentro da interface do endpoint, eu escrito em uma linha no Kotlin, eu consigo adicionar anotações para gerar documentação do Swag, por exemplo? Consegue. Tá. Assim, a ideia do Kotlin é tudo que você faz em Java, ele vai ser totalmente compatível com o Kotlin. Então você consegue. Tá. E a outra é da interface, tu já respondeu lá. Obrigado. Perfeito. Mais alguma dúvida? Bom, então acho que é isso. Muito obrigado, gente. Tenham um bom dia. E qualquer coisa, meus contatos estão aí. É só entrar em contato ou falar comigo aqui. Obrigado.